eu terei o cargo vitalício de rainha. Mas não serei proprietária desse pedaço de terra. Ele continuará pertencendo ao planeta. Nossas fronteiras estarão sempre abertas. Para entrar, ninguém terá que apresentar passaporte. E os extraterrestres? Eles serão bem-vindos também, se vierem em paz. Bravo, bravíssimo! Bravo! Anotem o que estão vendo. Sim, mestre! Anotem! Anotem! Vamos, anotem! Vamos, anotem, anotem! Rápido com isso, anotem! Ah, moleza, anotem! Todos os convidados, por favor, me ajudem a cantar o hino de Mairalândia, que terá como melodia a valsa da Núbia Azul. Lá, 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 lá. Eu jamais pensei que um dia, em vida, eu fosse ver novamente uma estela novinha em folha. Não percam uma só palavra. Anotem, anotem! Sim, mestre! Sim, sim. Anotem! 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 Boa, cara! A gente pode construir o nosso próprio país! Muito bem, muito bem. Deixe-me ver as suas anotações. Mas do que se trata isso? Rabiscos! Nós não sabemos escrever, mestre. Ah.